Rapaz, hoje eu tô enchendo o saco de vocês. Rapaziada, é o seguinte, eu vou soltar agora a minha configuração de controle para quem estava perguntando na live, certo? E pro pessoal que tem curiosidade em saber, beleza? Vamos lá? Vamos para a tela de ser vergonhice. Pronto, estamos na tela aqui da ser vergonhice. Deixa eu tirar aqui o controlinho. Rapaziada, é o seguinte, mano. Vamos lá. Aqui é a configuração do jogo, velho. Vamos começar primeiro na tela de partida. Certo? Tela de partida, deixa embaixo, ligado, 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 verde, vermelho. Verde porque é minha cor favorita. Fica a critério de vocês. Vermelho também, uma das minhas cores. E você tá ligado, né? Bate no coração. Oh, Manchester. Eu deixo a barrinha de força ligada, a exibição do cursor ligado, certo? Essa aqui para mim é importante, tá ligado? Porque ela mostra os cursores acima do jogador que eu vou tocar ou vice-versa. A barra de resistência eu deixo ligado também, certo? E também eu acho muito importante você saber ali mais ou menos quanto der. 30 a 40% eu já procuro trocar o jogador, tá ligado? Naquela barrinha de resistência. Tempo de placar legal. Eu gosto de deixar tipo, todos os jogadores com o nome em cima, mano. Me saber quem tá com a bola, quem não tá, quem é o cara do time adversário, tá ligado? Pra mim é muito bom. É, lógico, não a configuração aqui é pessoal, é cada um. Né? Cada um tem a sua ali, tá ligado? Se você quiser colocar barra de resistência points, se você não quiser, é totalmente pessoal, tá? Vamos lá. Nome de jogador, eu gosto ali nas partidas de coop. De vez em quando a gente joga um coopzinho, que eu gosto também, eu curto pra caramba. Infelizmente ainda não temos o coop online, mas assim que tiver também eu vou jogar, porque eu gosto, certo? Guia de bolas paradas, ligado, deixa ligado. Comando de comemoração, deixa ligado, beleza? Brilho, brilho não precisa muito, né? Pelo menos pra mim aqui eu não preciso muito. Mas deixo ambos em 50, tanto o contraste quanto o brilho. Certo? Configuração de controle. Vamos lá. A minha configuração de controle que eu utilizo atualmente é aqui, ó. Aqui vocês não vão pegar, que vai aparecer minha webcam aí, tá? Mas eu vou falar aqui para vocês, para ficar mais fácil. R1, aceleração. L1, alterar cursor. R2, controles especiais. L2, proteger a bola. Triângulo, passe em profundidade. Quadrado, chute. Bolinha, é passe alto. E X, o passe rasteiro, certo? Comandos especiais, geralmente, pelo menos eu jogo, né, no na set, na setinha não. Cadê? Aqui, ó. Beleza. Vamos lá. Na defesa, cara, na defesa eu utilizo R1, acelerar. L1, alterar cursor. R2, marcar de perto. L2, jogo de corpo. Triângulo, sair com o goleiro. Quadrado, pedir para pressionar. Bolinha, carrinho. X, pressão. E geralmente eu utilizo, né, o. Agora lascou. Esqueci o nome, rapaz. O R3, R3, né? Para movimentar o boneco ali, certo? Só que não bastando isso, vem um dos mais importantes, que é aqui, ó. Configuração detalhada. Sim, por que é importante, cavalo? Porque cada um aqui tem um jeito diferente, certo? Ó, alterar cursor com assistência, semiautomático, semi-assistido e sem assistência. Aqui é totalmente manual. Geralmente eu jogo só no semi-assistido, tá? Eu indico para vocês jogarem também no semi-assistido, mas vai de cada um. Lembrando, cada um tem o seu gosto, certo? Você tenta, se você não gostar, você tenta de novo. E assim sucessivamente. Vamos lá. Tipo de cursor, eu gosto com o nome do jogador. Mas você pode colocar ali desligado, com o seu nome ou seu ID. Ou então você deixa só o número do controle. Eu acho que com o nome do jogador é mais viável, pelo menos para mim. Tá? Passe baseado no jogador. Vamos lá. Tipos de mudança do cursor. Baseado no jogador ou na bola?
Rapaz, baseado na bola, eu não curto, certo? Eu já tentei, já utilizei. Não gostei. Baseado no jogador, para mim seria mais viável, certo? Então eu gosto. Vamos lá. Nível de passe manual. São quatro tipos, certo? Um é totalmente manual. O dois é um manual. Perdão, o um totalmente automático, certo? O dois, ele é um pouco automático, porém, né, a máquina ajuda um pouco. Nível 3 era o que eu estava jogando, cara. Ele é tipo um manual. Se você errar, você sabe que foi você que errou. Você não pode colocar a culpa na máquina, porque é você que vai distinguir a distância, sabe? Você vai meter o triângulo ali, o cara tá passando, você vai meter o triângulo, é você que vai chutar ali mais ou menos. Eu estava jogando nesse aqui e o 4 é totalmente manual, certo? O que que eu fiz? Como eu percebi que o nível 3 estava nerfado, eu comecei a jogar no 2, certo? E aqui eu comecei a jogar no nível 1, que era totalmente automático, porque meus passes de primeira estava batendo muito ali, certo? Era uma coisa que eu não estava acertando, o passe de primeiro no nível 2. Pelo que eu percebi, no nível 3, certo? Eles meio que nerfaram. Não sei se voltou ao normal. Caso tenha voltado ao normal, fala aí pra gente aí, mano, que qualquer coisa a gente volta a jogar no que a gente já estava, beleza? Vamos lá. Jogo de corpo e desarme em pé. Tipo de desarme, beleza? Geralmente, muitas pessoas estão utilizando desarme em pé, certo? Evitando assim fazer muitas faltas. Eu já acostumei desde o 22 jogar num jogo de corpo. Quando mudou a atualização para o 24 agora, o 23 a gente jogou também no jogo de corpo. Quando mudou para o 24, no início estava dando muita falta. E agora, não sei se vocês já repararam, mas não está dando tanta falta que nem antes, que nem no começo, certo? Então eu continuo jogando no jogo de corpo. O pessoal que joga no desarme em pé, certo? Não tenho nada contra, não tenho o que criticar, certo? Mas assim, para mim não é viável. Como eu disse, cada um, né, joga do jeito que consegue ali, entendeu? Então, atualmente estou jogando no jogo de corpo, tá? Tipo de chute básico, eu só jogo no básico, não jogo no manual, certo? Vamos lá, pressione duas. Tipo de toque incisivo. O que que seria o tipo de toque incisivo? Seria você apertar duas vezes e o jogador tipo meio que esticar essa arrancada, tá ligado? Tipo, pô, eu tô com a bola, eu vou apertar duas vezes, ele dá tipo uma arrancada com a bola, certo? Vai para frente. Então, o que que eu fiz? Tinha pressionar uma vez, eu utilizei, não curti, né? E aí eu continuo jogando, pressionando duas vezes. Então, sempre quando eu tô ali numa jogada, eu tento apertar duas vezes aqui, pra ele poder dar uma esticada com a bola. Geralmente eu faço isso com o Messi, tá? Guia de precisão ligado. Por quê? Exibe indicadores em cima dos direcionais, ali dos comandos, certo? Como eu posso dizer para vocês, geralmente, né, tem o meu bonequinho tá com a bola e o jogador que tiver mais próximo da bola, ele fica com o guia de direção ligado. Se não me engano, é isso, né? Calma aí, deixa eu ver. Deu falha no sistema. Não, o guia de direção é a parte de baixo, é a bolinha, né? É o logo da bolinha. Não, eu errei. Errar é humano, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. É aquele que fica embaixo da bola, não é isso? Eu deixo ligado, já acostumei também. Indicador de próximo jogador. Aí, ó, esse aqui é o que eu deixo ligado, que fica o mais próximo da bola. Entendeu? Até mesmo no nível. Eu estava jogando no nível de passe 3. Era bom pra caramba. Guia de precisão. Exibe indicadores em cima dos jogadores que você pode alterar o cursor. Controle sem a bola. Sim, eu deixo. Por que eu deixo o guia de precisão ligado? Às vezes você tem que antecipar um passe. E você antecipando esse passe, você tenta evitar que o cara, tipo, o cara vai fazer um ataque.
né? E você tá vendo ali no mapinha, no minimapa, o jogador, né? O seu jogador lá. Então você vai fazer o quê? Vai tentar setar ele lá. Como você consegue setar ele lá, você consegue interferir a jogada do cara, entendeu? E isso é bom para mim. Pelo menos eu jogo assim, certo? Lembrando, mano, isso aqui é pessoal, certo? Você tenta. Se você não conseguir, tudo bem, entendeu? A minha missão aqui para vocês é passar o meu conhecimento para vocês, certo? Às vezes pode ser bom para mim, mas não pode ser bom para vocês, entendeu? Vamos lá. Guia de posicionamento das partidas de co-op, ligado? Tipo de finta. Geralmente eu jogava no manual até o 23. Depois eu mudei e deixei no modo fácil, tá? Bom, isso aqui é as configurações detalhadas. Eu vou mostrar para vocês como que funciona o toque incisivo. Bem rapidinho aqui. Vamos lá pro treino, rapidola. Entrando no modo treino. Pronto, vamos lá. Pode ser. Deixa eu ver. Um jogadorzinho aqui. Aqui o Dembélé. Pode ser o Dembélé, ó. Certo? Eu estou com a bola aqui, ó. Aqui, ó. Se eu apertar duas vezes, ele vai adiantar essa bola. Você entendeu? Esse é o toque incisivo. Geralmente, né? Tá um pouquinho chato, mas o pessoal tá fazendo muito. É isso aqui, ó. É pegar a bola e vir aqui, ó. Um exemplo. Tô com um cara aqui, certo? E aí eu tô fazendo aqui, ó. Fazendo o giro. Certo? Aí o cara vem para marcar, vem um e vem o outro. Na hora que vem um e o outro, quando eu estou girando, o que eu faço? Dois toques. E o cara manda a bola lá para frente, ó. Tô girando, sem apertar nenhum tipo de botão, ó. Tô girando. Aí eu tô vendo que o cara vai vir com dois para marcar. Quando ele vir, já estico a bola com um toque incisivo. Beleza? Bom, espero que vocês estejam gostando. Tenham gostado. Eita lasqueira, tenham gostado. Fico grato à presença de todos. Quem puder deixar o like, se inscrever, ajuda demais. Vou trazer mais tutoriais, mano. Vou trazer porque nós é louco. Tamo junto, papai. Obrigadão aí por tudo. Deixa o like, não se esquece. E vamos pra cima, papai. Fui! Até daqui a pouco. Daqui a pouco.